Ah, rapaz, que resenha, rapaz. Eu ia passar direto pra pegar o povo de surpresa lá. E pegaram a gente de E surpresa. terminou a galera indo me encontrar. Eita. A galera tá toda aqui reunida, a Califa, Alex, o Anufa ali, ó. Anufa e a Anufa. Jaziel aqui, eu ia embora. Bora. Sobe aí, herdeira. Bora simbora. Vamos simbora, vamos simbora, vamos simbora. A galera tá toda aqui reunida, agora vamos devagarzinho. Bora, lá na frente a gente grava. Rapaziada, esse trecho aqui, você saindo de São Sebastião em direção a Penedo. Tem uns quebra-mola aqui que eu vou dizer uma coisa, uma ignorância infeliz. Os caras fizeram quebra-mola, não foi para os carros diminuir a velocidade, não. Foi para matar o povo. Pense numa bagaceira. Não é quebra-mola, não. O cara chegou com a caçamba cheia desse piche, jogou assim e deixou os carros passar por cima para apilar. Meu irmão, não existe não, velho. Ave Maria. Esse sino de manteiga. Além do asfalto já ser ruim, que não é nem asfalto mais. É um pisão de braúna, viu? Ave Maria. Mas bora. A gente que viaja de moto tem que encarar isso tudo mesmo. Chuva, frio, calor. Né? Tudo isso. Vamos embora. Bora meter marcha. Nós estamos em direção a Penedo. Lá nós vamos esperar o Jário. E o pessoal do Bois do Asfalto que tá vindo. Vamos lá pra balsa, né? Esperar o menino. De lá a gente vai pra Piaçabuçu. Bora. Vem comigo. Ó, rapaziada, a nós. De novo, a galera vai toda aí na frente. Eu sou do final. Ô, coisa boa. Daqui a pouco Penedo. Cidade de Penedo aí na frente. Eita, cidade bonita, viu? Ave Maria, homem. Vai a galera toda aí na frente, o bonde. E vou manter uma certa distância aqui, né? Porque não pode andar colado um atrás do outro. É bom manter uma distância, um buraco, um desvio de qualquer coisa. Pode ocasionar um acidente, viu? Eita, Severino Relax, lá do Recife. Um abraço para você, meu parceiro. Tudo de bom, viu? Seu Edmilson, lá de Itaquera, São Paulo. Deus abençoe o senhor. Eita, bom demais. Espero ver quando é que você vai vir pro Nordeste de moto, viu? Eita. Bom demais, hein? Eita, que agora deu uma esquentadinha. Não sei se dá pra você escutar o barulho do pneu tocando nesse asfalto. Ele não é liso. Ele é aquele asfalto velho, aí fica meio desgastado, aí fica aquelas, sabe? Pense num negócio. Ah, vaqueiro, velho! Bora, lá na frente a gente grava mais um realzinho. Oi, rapaziada. Eu tava andando com a minha moto, sabe? Sentindo um pouco de dificuldade, sei lá, um negócio estranho. Eu acelerava aqui a mão. E no fundo, essas luvas aqui, elas são as originais da minha moto ainda. Elas já estão. Como é que eu posso dizer? Bem desgastadas, né? Aí, à medida que você aperta a mão aqui, aí você acelera e aos pouquinhos o acelerador vai deslizando a sua mão. Aí eu tirei a luva aqui, dei pra minha menina aqui, e senti uma diferença até no desenvolvimento da moto, sabe? Vou ter que providenciar aqui um par de luvas pra mim, urgente, né? Porque pra viajar 6 mil quilômetros, com a mão deslizando assim,
Eu tô até com o pulso cansado, tava cansando o pulso. Melhorou agora, depois de... Eu tirei a luva aqui. Não é um recomendado não, rapaziada, andar assim, viu? Mas... Tô devagar, tô de boa, passeio. Bora. Daqui a pouco eu chego em Penedo. Rapaziada, acabamos de chegar na cidade de Penedo. Seja bem-vindo. Seja bem-vindo. É os quebra-mola ignorante e feliz, homem. Ave Maria. Aí, ó. Centro Histórico de Penedo. Vai entrar aqui, ó. Deixa eu conversar com os meninos aqui pra ver se pra onde é que eles vão. Vocês vão pra onde daqui? Vão lá pra balsa, é? Hein? Vai na balsa, é? Esperar o Jário? Não sei. Ou vamos pra lá, pra casa dele? Hein? Melhor todo mundo ir pra lá, né? Oi? Ixi, não. Vamos pra casa dele? Bora sim, bora. Pra casa do Jário. Passa Penedo. Bora. Uma motinha dessa aí, dava pra ir buscar manga e jaca no sítio? Dá, vai, que máquina. Decidimos ir pra casa de Jário. Estamos passando aqui dentro da cidade de Penedo, cidade histórica. Bom demais aqui, viz. Aqui quando é época de festa, a galera vem com força. Mas, não é época de festa. Quem puder ficar em casa, fique. Se for se juntar, se proteja, se cuide. Não tá de brincadeira não. Tá de brincadeira as coisas, não tá de brincadeira não. Pia Sabuçu é a placa. Simbora. Eita, faz tempo que eu vim pra uma festa aqui nessa cidade. Olha o quebra. Oi. Esse é menorzinho, porque se fosse grandão eu tinha morrido agora. Aí, ó. O movimento aqui é intenso. É domingo, é segunda, é qualquer dia da semana. Aqui o Cancampia. Pesquisem aí, Penedo, olha o cachorro parado no meio, esse é o guarda de trânsito, esse cachorro, é? Pime, bichinho, tá só o cangaço. Gordo. Um pouquinho mais gordo do que o motoca Viçosa. Não é? Vamos lá, rapaziada, lá na frente a gente grava aí. Simbora, rapaziada. Vai as mangas. Daqui a pouquinho. Pia Sabuçu, vice. Vem comigo. Bora meter marcha. Tá aí na garupa da motoca. E vem se embora comigo. Olha o carro de vem que nem uma lupa. Olha. É. Bom demais, rapaziada. Bom demais andar de moto. Sensação de liberdade total. Eita, já Pia Sabuçu. A boneca do Jário. Chegamos, viu? Chegamos. Eita, rapaziada, bom demais, né? A galera toda reunida. Vamos esperar o dono da casa, né? Eu vou me...